Bem, sejam bem-vindos ao nosso canal, é sempre um prazer e uma honra contar com a sua audiência. Eu quero dizer para vocês que o chefe da Câmara, mais uma vez, soltou aí umas palavras bem pesadas contra a atual gestão, mostrando que realmente ainda existe uma enorme dificuldade com o executivo na sua relação com o poder legislativo. Não só vimos isso com projetos importantíssimos sendo Derrotados lá na, na Câmara, como é o caso do Marco do Saneamento, mas também vimos aí, até inclusive com o Senado, também com a presidência do Senado, um enorme desconforto aí acontecendo. Parece que uh, a, as engrenagens ali ainda não conseguiram se encaixar para poder fazer valer aí, avançar as reformas, inclusive porque. Em evento em Nova York, o presidente da Câmara disse que a maior reforma que a Câmara vai precisar fazer é todo dia batalhar para que não haja retrocesso nas coisas que já foram aprovadas anteriormente. ao o nível do negócio que chegou, tá? Um negócio muito preocupante para essa nova gestão aí e um negócio alegre para quem está jogando o jogo aí do. É do quanto pior melhor. Eu digo para vocês que eu tenho dificuldade de jogar esse jogo. eu Nunca consigo torcer para as coisas darem errado no Brasil, né? Eu quero que o Brasil seja próspero, que as pessoas tenham emprego, que as pessoas mais simples tenham condições melhores de vida. É sempre ruim torcer para o negócio dar, dar errado, né? Mas infelizmente do jeito que o jogo está sendo jogado com o pessoal da nova gestão achando que o Brasil é o mesmo Brasil de lá de 2002. Aí eles não vão conseguir fazer esse negócio avançar, não. Isso aí pode trazer enormes problemas para eles. Inclusive, lembrando né, que, por exemplo, um pedido de impedimento é uma, uma decisão que passa pela presidência da Câmara. Então, não ter uma boa relação com a presidência da Câmara é sempre algo muito complicado. Inclusive quando você não tem uma base de apoio assim, muito forte na. Uh, nas ruas, né? Então fica um negócio aí bem sensível. Vou explicar tudo em detalhes o que aconteceu para você, o que foi falado pelo presidente da Câmara, o que foi falado pelo presidente do Senado e o, as nuances que estão ali por trás disso, que mostra que os jogos de poder ali estão ainda muito indefinidos por aqui, tá? Antes disso, quero lembrar você da oportunidade maravilhosa que você tem hoje de fazer a sua inscrição no Clube de Leitura Daniel Lopes 2023. Link aqui embaixo. A gente vai estudar livros assim indispensáveis. E também fazer a sua inscrição no Manual de Sobrevivência 2023, link aqui embaixo. Você vai estudar o uh, um ano inteiro com a gente, vai fazer uma inscrição, vai estudar o ano todo e vai ter acesso à educação financeira, realidade espiritual do final dos tempos e os jogos poder lá fora, como eles influenciam aqui dentro. E como sempre, naquela sempre naquele desejo de mostrar para vocês só livros que estão com no mínimo 50% de desconto, que mudaram a minha vida e vão mudar a sua vida, eu trago aqui para vocês o Meta Política, a transformação global e o conflito das potências. 50% de desconto de R$ 109,90 por e 54,95. Indispensável, minha dica de hoje para você. Tem também esse aqui, os Donos do Mundo, um clássico já que vai explicar tudo o que está acontecendo no mundo hoje. 50% de desconto também saindo de reais por 49,95. E o mais doido de todos aqui, 58% de desconto nos Estados Unidos e ordem internacional nova. Um livro que custa reais saindo por R$33,00. Vale muito a pena. Primeiro link aqui embaixo, o link do curso. Segundo link aqui embaixo, o link dos livros. Vamos lá. Então a matéria sai assim: o presidente da Câmara é, vê a, os conservadores como favoritos ao Planalto para 2026. E isso aí gerou uma indignação, porque essa matéria foi publicada, entre outros veículos, pela Folha de São Paulo. E aí a galera reclamou muito: falou, Folha de São Paulo está delirando. É, o presidente da Câmara está delirando, a fonte dele para pensar isso são as vozes da sua cabeça. É, vai, vai sonhando. Ah, isso aí é delírio e tal. Então gerou uma indignação muito grande no pessoal. A fala foi dita agora na última quarta-feira uh, em evento de empresários lá em Nova York, né? Inclusive ele citou alguns potenciais aí é, nomes para a direita. É, que tem grande chance na opinião dele para o ano de 2006, citou os governadores Tarcísio Freitas, Romeu Zema e também o Ratinho Júnior lá no Paraná. Falou que eles têm aí uma, uma excelente chance, né? Ele disse que uh, a gestão anterior né, e o, o ex-presidente deixou ali uma contribuição permitindo que as pessoas com pensamento mais conservador pudessem Uh, expressar suas opiniões com mais é, segurança assim então fez com que ele tivesse uma maior uma maior presença né, na, na no grande debate público e tirando ali a vergonha né, de se apresentar como de direita como aconteceu depois do dos anos 60, 80, ali que tivemos no Brasil, né? E ele disse que é, esses três anos e nove meses que ainda faltam para a disputa de 2026 dá tempo desses outros nomes crescerem, crescerem muito, né? E também aprenderem com os erros do passado e não repetirem o, aquilo que foi feito antes que não deu certo. Isso foi dito no evento Brasil Summit do Financial Times, né? Então, ele disse que um nome de direita, errando menos, né com o um fortalecimento de uma base que já existe no Brasil. E tendo o ex-presidente como um apoiador, ele acha que o quadro fica bastante. Olha o que, que ele disse: o quadro fica bastante desanimador para quem quiser disputar uh, com essa figura, com esse apoio todo 2026. É né? claro que a gente ainda tem uma indefinição no ar com relação ao atual chefe do executivo, né? porque ele é, em tese tem descartado aí essa hipótese de participar de novo mas durante uma entrevista em fevereiro ele abriu a possibilidade de talvez participar novamente. Ficou meio no ar então a gente não sabe se o nome da, do nome progressista vai ser é, uma tentativa de um segundo é, mandato do atual presidente ou não. Né? Além disso ele também fez críticas muito pesadas. Além de falar que ó, os conservadores são os grandes favoritos para 2016, ele fez críticas muito pesadas aí contra a atual gestão, dizendo que o Congresso vai ter que, vai ter que batalhar para impedir retrocessos. Olha só o nível do, do comentário. Né? Diz que, vai ter que o Congresso vai ter que batalhar diariamente para é, impedir retrocessos de textos que já foram aprovados em gestões anteriores. Então ele falou que essa vai ser a principal reforma. Que o Congresso brasileiro terá que lutar diariamente é a reforma de não retroceder em tudo que já foi aprovado. Né? Ele também é, disse esperar que o Senado também tenha essa postura e consagre as mudanças que já aconteceram, principalmente sobre a questão do marco do saneamento. Ele falou também nesse encontro que o momento atual é um momento de acomodação ali entre. O governo e o Congresso, e segundo ele, isso acabou aumentando o protagonismo do legislativo. Né? É claro que boa parte da opinião pública está contando com o legislativo, aí torcendo para que o legislativo uh, impeça esses retrocessos. E ele soltou mais uma pimentinha dizendo que o mundo do Brasil de 2002 não é o mesmo de 2023, nem de 2010, nem de 2014, dizendo que a maneira como o executivo atual está tentando negociar. Tá meio deslocada no tempo. Ao mesmo tempo, você passa para um grande jornal como o Estadão, publicando matéria dizendo que chefe do Senado deu um chá de cadeiras em eh, oficiais do, da, do executivo uh, atual. Né? Isso porque o responsável pela pasta de relações institucionais, da pasta das cidades e o líder do governo Senado foram até o gabinete do presidente do Senado na última terça-feira, mas simplesmente não foram recebidos, né? Para quem estava achando que era só a câmara que estava tendo atrito ali com o executivo, parece que agora no Senado também, né? Uh, qual seria esse motivo, né? Parece que o, o presidente no Senado ele, ele disse, né? A opinião ali oficial foi que ele tinha que abrir a sessão do plenário que começou às 16 horas, né? Só que essa postura de não receber os representantes do executivo parece que está demonstrando uma insatisfação com o executivo, né? Um dos motivos dessa insatisfação seria que ele não foi comunicado, né, antes sobre o anúncio dos novos diretores do, do Banco Central indicados pelo executivo. Isso porque os indicados precisam passar por uma sabatina no Senado. Então, geralmente, isso é coisa que se comunica antes para sentar e pensar sobre os nomes, ver se vai ter uma aceitação, né? E. Não só o presidente do Senado não foi consultado, mas também o presidente da Comissão de Assuntos Econômicos também não foi consultado sobre esses nomes. Ele estava até, segundo a matéria do Estadão, o presidente do Senado e o presidente da comissão estavam juntos quando viram a notícia na imprensa. Ficaram sabendo do negócio pela imprensa. Isso deixou, segundo a matéria aqui, trouxe um desconforto, né? Outra coisa que teria desagradado o presidente do Senado foi o fato do. Ah, dessa visita ter sido feita sem uma comunicação prévia para marcar a conversa né Por isso eles acabaram não sendo atendidos e depois de meia hora esperando, por isso ah, o pessoal falou que deu um chá de cadeira os, os é, representantes do executivo desistiram da conversa e seguiram para outra reunião na casa. Então parece aí que a relação do executivo com a câmara mas também com o Senado tá meio estranha. Pode ser que amanhã, semana que vem, ele já resolva isso tudo e fique tudo às mil maravilhas. Mas hoje o negócio está meio estranho, né? E a pergunta que fica é: você acha que o executivo vai conseguir estabelecer uma política da boa vizinhança ali com o legislativo ou vai continuar esse essa situação meio desagradável até que o um negócio fique azedo permanentemente? O que vocês acham? De sua opinião aqui embaixo, nos comentários. Forte abraço, fique com Deus. Examine todas as coisas a gente que tem que é bom, voltamos em breve aqui com mais conteúdo exclusivo. Fica um convite para você estudar conosco no Manual de Sobrevivência 2023, link aqui embaixo, e adquirir os livros, né? Dois livros com 50% de desconto. Sempre eu aqui no esforço para tentar conseguir para você livros com aquelas três características. Primeiro, mudou minha vida, segundo, vai mudar a sua vida. Terceiro, com no mínimo 50% de desconto. Esse aqui, Meta Política, saindo com 50% de desconto de R$109,00 por 54 Esse aqui também com 50% de desconto saindo de 100 reais por 49 E esse aqui que está... O assim a moleza de hoje, 58% de desconto Saindo de 80 reais por 33. Vale muito a pena. Primeiro link embaixo, o curso, segundo link embaixo, os livros. Aproveite, um abraço, fique com Deus. Deixe seu comentário aqui embaixo. Nos vemos em breve com mais conteúdo exclusivo. Só aqui no nosso canal. Obrigado pela audiência. Deus abençoe vocês. Valeu.